galera, beleza? Hoje estamos com um carro para quem gosta de esportivo americano, Camaro SS conversível. A única diferença que ele tem do Camaro Coupé é a capota. Um carro maravilhoso, um carro sensacional. Sensacional. Bom, começa com um motor V8, 6.2 litros, de 406 cavalos a 6.162 RPM, com um torque de 56,7 kgf. O carro é muito forte. Cada acelerada é um coice. Fica até sem palavras com a força e o que o carro te proporciona. Cada espetar do acelerador, você cola no banco e o sorrisão de orelha a orelha. É fenomenal, né? Com a capota baixada, então, dá pra curtir mais ainda o som do V8. Bom, é um carro que faz de 0 a 100 em 4,8 segundos e 250 km por hora de velocidade final limitada eletronicamente. Isso para um carro, para um Camaro conversível original. Agora imagina um Camaro conversível com uma pimentinha a mais. Pois é, este carro tem escape redimensionado, filtro Cayenne e reprogramação da eletrônica. Né? O carro tá ronco, maravilhoso e sensacional a força que ficou esse motor. Por incrível que pareça, dá pra ser um carro que ele de um carro esportivo ele se torna um carro de passeio. E isso só acontece porque o motor, quando você anda tranquilamente, ele desliga 4 cilindros e o motor de 8 passa a funcionar com 4 cilindros. Mas isso tudo é feito eletronicamente e você não percebe que isso está acontecendo, né? Neste carro aqui você consegue ouvir um pouco mais, porque o escapamento está aliviado, então você consegue ver que o ronco cai um pouquinho. Então você já percebeu que ele desligou 4 cilindros. No caso aqui eu estou com 4 cilindros funcionando, estou sem pisar no acelerador. Isso deixa o carro um pouco mais econômico. E por ser um carro V8, fazer uma média de 8 km por litro não é muito. Inclusive ele é melhor que o Fusion que a gente já testou, que é um motor V6, né? E pouco mais da metade da cavalaria desse carro. O câmbio desse carro é um automático de 6 marchas que você consegue trocar nas borboletas do volante, né? Você coloca no modo manual e consegue usar o pedal shift. E ainda fica ainda mais divertido. É um carro com estabilidade extrema. Show de bola a estabilidade desse carro. Isso porque ele contém com suspensão independente nas quatro rodas, que é a MacPherson na dianteira e Multilink na traseira. É um carro muito estável, mas claro, a eletrônica ainda ajuda bastante com o controle de tração e estabilidade, principalmente para quem não está acostumado com tração traseira, né? Você pega um desavisado desligar, o cara não vai conseguir ter o controle total do carro, e isso faz o carro ficar bem na mão com todos esses controles eletrônicos. Bom, falando de design, o carro é maravilhoso. E diferente da versão com teto rígido, ele tem 26 kg a mais, graças ao reforço estrutural dianteiro e traseiro que a carroceria recebeu. Isso tudo para melhorar a rigidez torsional do carro, né? É engraçado que você fala, poxa, mas não tem teto e o carro é mais pesado.
É por isso. Ele tem barra na dianteira, ele tem algumas. Tudo para melhorar a estrutura. Internamente, este carro lembra muito o Camaro SS de 1969, tá? Principalmente as disposições dos instrumentos do console central deste carro, que fica localizado aqui embaixo. Ele é muito próximo ao da versão de 69, do Camaro de 69, mas com muita modernidade, como a tela sensível ao toque no painel e o head-up display, né? Que é um display colorido que aparece no para-brisa do carro com todas as informações: velocidade, música que está tocando, o som, rotação, enfim. Carro conversível tem que andar com a capota baixada. E este carro tem um acionamento de capota elétrico e com um tempo de 20 segundos só de abertura. Porém, você tem que fazer isso com o carro parado e o câmbio na posição P. Andando você não consegue fazer isso, o sistema não deixa, te bloqueia, né? Então parado, põe na posição P, você consegue fazer a abertura da capota. A empresa que produz a capota deste carro é a mesma empresa que produz a do Corvette, e ela tem um sistema acústico, uma espuma acústica nela, que faz com que você o carro fique um pouco mais silencioso aqui dentro. E o vidro traseiro, ele tem o desembaçador. O carro é muito bem acabado, né? Se você for pensar que é um carro esportivo, que teoricamente você não prezaria o acabamento interno, este carro aqui é muito bom. O acabamento de todos os, do painel, de porta, banco, é sensacional. Isso aí, vamos pro 0 a 100? Aí galera, vamos pro 0 a 100? Vamos lá. Galera, é isso aí. O carro é sensacional. Bom, não tem como concluir negativamente nesse carro. É um carro que é extremamente forte, muito forte. É cada acelerado um coice. É um carro que teoricamente não é gastão por um V8. É um carro extremamente estável, mesmo sendo tração traseira e tendo quase 2 toneladas. E é um carro que com certeza eu teria. Galera, muito obrigado por assistirem meus vídeos. Se inscrevam no canal, dê um like pra gente se curtiram o vídeo, deixem suas sugestões e pedidos e compartilha o vídeo pra gente. E eu falei que tinha mais? Esse não é o único não. Vem mais por aí, galera. Beleza? Muito obrigado, valeu. E é isso aí. Fui!